Olha, e o abrigo Bom Jesus de Cuiabá foi criado há 81 anos. A instituição depende de doações para cuidar de idosos, um grupo social que está sobrevivendo à pandemia. Vamos ver na reportagem de Antônio Carlos Silva. No abrigo Bom Jesus de Cuiabá vivem 82 idosos com idades entre 60 e 109 anos. Nenhuma destas pessoas pegou Covid. Esse ano a gente não teve caso de Covid aqui, graças a Deus. Nós mantemos a higiene, né, o cuidado com os idosos, então a gente, pouquíssimos casos, foi preciso ir para a UPA. No abrigo, os idosos são cuidados por 30 profissionais. O setor de saúde da instituição foi reformado com os produtos e a mão de obra doados por uma rede de 8 lojas de materiais de construção de Mato Grosso. Uma ação solidária que vale mais do que os 80 mil reais doados. A nossa sensação de realização em estar fazendo neste momento um trabalho solidário dessa forma. Foi identificada essa necessidade entre a equipe de enfermagem e os próprios idosos e a Beira Rio se dedicou para fazer isso. A Fundação sempre viveu da doação e ela precisa de doação, muitas doações. Estamos aí recebendo essa grande doação que é do Grupo Beira Rio, fazendo essa obra que nós precisamos. Nós estamos trabalhando, nós temos 50 funcionários, temos uma folha de pagamento de 110 mil por mês, então a gente tem que ter muito cuidado de tratar esses pagamentos em dia e, graças a Deus, o pagamento de funcionário está todo em dia, de fornecedor está em dia. O abrigo Bom Jesus foi fundado em 1º de fevereiro de 1940 por Maria Ponce de Arruda Miller. Eu acho a Maria Miller uma pessoa espiritualmente de uma evolução que não tem tamanho, de uma imensidão total. E a história conta que realmente ela criou isso naquela época. Você calcula 81 anos atrás, fazer um trabalho dessa envergadura, naquela época, um período de guerra, ela pensar nas pessoas e fazer o que ela fez. Tanto é que um projeto desse está até hoje, né? Inteiro, bonito e andando. Como sempre, os voluntários da instituição não podem ser remunerados. Eu acho que a grande inteligência da Maria Mille, quando ela criou a fundação, ela criou no estatuto que os conselheiros e nem os diretores podem ser remunerados. E nós tivemos a grata satisfação de estar aqui nesse momento, hoje, por obra divina, eu estou aqui para gerenciar a fundação, nesse período de 2 anos, e aqui ninguém pode ser remunerado em nada. Se você é voluntário, vem para doar. Todo diretor, eu não recebo nada, nem combustível do meu veículo abasteço. Entre os 82 idosos atuais aqui do abrigo, às vezes, a gente vê algum deles chorando. E é pela falta de algo que não existe aqui na instituição. A família deles. Nós temos uma equipe preparada para toda assistência aos nossos idosos, mas o amor da família a gente tenta, mas a gente não consegue. Esse é o fundamental, eu acho que é o melhor remédio para essas pessoas que batalharam, que cuidaram dos seus familiares, que lutaram por justiça, por igualdade, por muitas coisas nessa vida que são exemplos para nós. Eu acho que a maior necessidade dele hoje é o amor e o carinho dos familiares, né?